E buchada. Por isso que eu não gosto de Sprite, ó. O arroto não fica bom. Cento e 112,9 decibéis. Esse foi um... Duvido você entrar na minha live e eu não estiver arrotando. Go live! Duvido você entrar na minha live e não estiver arrotando. Pode digitar. Obrigado.
aprendeu a rota, gente. Ele ama meus arrotos. Ó, detalhe, tá? Aqui em casa tá tão difícil que até os cachorros já estão querendo aprender a rotar. Má. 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 A mãe do nada, ó. Né? Passando pra avisar que às 22 horas vai ter live. Eu espero todos vocês. Beijos. Olha que porra. Testemunha. Por que tá batendo nas minhas costas? Porque pra te arrotar. Ô amor, olha aqui rapidinho. Seu bebê de dignidade. O beijo. Aqui minha mãe quer me esquecer.